A polícia apreendeu 1.500 litros de agrotóxicos contrabandeados e tudo avaliado em quanto, Sil? 700 mil reais. Vamos saber os detalhes aqui com o capitão Luiz Alves dos Santos, do COD, e vamos conversar também com o delegado Diogo Luiz Barreira, da DECAR. Meus amigos, opa, até afastar aqui um pouquinho, tudo bem com vocês? Boa tarde, Silvier. Vamos fazer o seguinte, vamos tentar entender. Foi a Polícia Civil que começou as investigações, doutor? Essa investigação aconteceu devido à troca de informações entre a Polícia Civil de Goiás e o COD, e também a Polícia Civil de Rio Verde. Como é que aconteceu? Vocês receberam essa informação, começaram a fazer o rastreio ali e chegaram a esses criminosos? Exatamente. Desde na data de ontem, né, a Polícia Civil, juntamente com o COD, né, e a DP de Rio Verde, conseguiram interceptar essa carga, esse contrabando de defensivos, né, de aproximadamente 1.500 litros, uma carga avaliada de 700 mil reais, né, ali na região de Rio Verde, que era oferecida por uma quadrilha, uma associação criminosa especializada no contrabando de defensivos. Doutor, passou por uma perícia para a gente saber se esse negócio é falsificado, se não é, estava prontinho para entrega? A gente já reconhece, já pelos rótulos, pela... Assim, agora vai passar por uma perícia realmente para comprovação e levar ao Poder Judiciário. Capitão, a gente sabe realmente, agora falando com o capitão aqui, nosso amigo do COD, a gente sabe também que essa troca de informações, né, até pela própria PM2, acaba beneficiando muito o combate à criminalidade. Pode mudar a câmera, por favor? Vamos direto agora para o pessoal do COD, que a pergunta é específica para os nossos amigos do COD. Eu quero saber como é que foi que vocês abordaram os criminosos. Boa tarde, Silvier. Como bem disse o doutor Diogo aí, essa troca de informações ela é muito importante, né, entre as instituições aí de Força e Segurança. E no dia de ontem foi deflagrada essa operação em conjunto aí entre o COD e a DECAR, né, e a Polícia Civil lá da cidade de Rio Verde, que culminou aí na prisão aí de cinco pessoas, né, cinco pessoas então foram detidas, três veículos apreendidos, 1.500 litros de agrotóxico, né, a carga aí avaliada aí em 700 mil reais. Essa carga aí, ela entrava no estado de Goiás e essa associação criminosa aí fazia revenda aí para os fazendeiros. Capitão, a gente fala muito agora em apreensão de agrotóxicos, né? Era algo que a gente não falava, a gente falava da maconha, falava da cocaína, né? De outros entorpecentes, mas não sobre agrotóxicos. Eu queria que você falasse o tanto que esse negócio tem girado o comércio aí ilegal. Sim, Silvia, gira bastante. Esse produto aí, esse produto específico aí veio da China, né? De forma irregular, de forma ilegal, entra pelo país, então, e aí é comercializado de forma ilícita, porque não é legalizada a comercialização desse produto aqui no país. Doutor, o senhor saberia me dizer qual que seria a diferença se a pessoa fosse fazer a importação pagando o imposto certinho para a alfândega, né? Como é que seria a diferença? A gente sabe no mercado ilegal? Exatamente, é mais ou menos aproximadamente 30% a diferença, né? Quando ele vai pagar todos os impostos e eles acham o custo muito alto e prefere utilizar uma mercadoria ilegal, né, que prejudica o meio ambiente e prejudica também a saúde das pessoas, né, que consomem essas mercadorias, essas verduras, essa produção agrícola que veio com esse agrotóxico irregular. Agora, a gente também sabe, né, que tem pessoas grandes por trás disso que estão recebendo esse material ilícito. Vocês conseguiram também abocanhar essas pessoas? Exatamente isso. É a segunda fase dessa investigação, né, que a Polícia Civil, juntamente com o COD, vai agora focar nessa parte dos receptadores e dos comerciantes que já estão utilizando essa mercadoria ilícita e ilegal. Obrigada, meus amigos, pela participação, arrebentando aqui no... Né? No combate ao contrabando de agrotóxicos aqui no estado de Goiás. Obrigada pela participação dos dois aqui no nosso Balanço Geral.